Olá, seja bem-vindo a mais um Universo em Canção. Hoje vamos conhecer a história de um dos maiores cantores de todos os tempos, o cantor Paulo Sérgio. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações e de se inscrever no nosso canal. E vamos para o vídeo de hoje. Esta é a última canção que eu faço pra você. Paulo Sérgio de Macedo nasceu em 10 de março do ano de 1944, na cidade de Alegre, no Espírito Santo. Seu pai era alfaiate e Paulo Sérgio, desde cedo, já aprendia o ofício do pai. Porém, sua veia artística se manifestava desde a sua infância. Aos 6 anos de idade, participou de um concurso de calouros, promovidos em um show de artistas de emissoras de rádio do Rio de Janeiro, que fizeram um evento em sua cidade. Foi escolhido o melhor dentre vários concorrentes. E a partir daí, passou a ser convidado para cantar em festinhas de sua cidade. Na cidade em que eu nasci, no lugar onde a infância vivi, fui passear, ninguém me deu atenção. Sua família se mudou para o Rio de Janeiro na década de 50. Lá ele trabalhou em uma loja de discos e eletrodomésticos chamada Casa Rei da Voz. Coincidência? Um dia e vou voltar, minha madrinha, vou ser grande um dia e nos anos 60, ele participou de vários programas como calouro. Em 1966, Paulo Sérgio apareceu no filme Nas Ondas do Iê Iê Iê, fazendo o papel de um calouro no programa do Chacrinha. Fujo de mim, procurando esquecer. Em 1967, Paulo Sérgio teria sua grande oportunidade. Um amigo seu foi a uma gravadora fazer um teste e lhe convidou para acompanhá-lo tocando violão. O amigo não passou no teste, mas Paulo Sérgio andava pelos corredores da gravadora cantarolando e foi ouvido pelo Álvaro Menezes, integrante do conjunto Os Selvagens, que era o responsável por descobrir novos talentos da Jovem Guarda. Álvaro era sobrinho de Renato Gaetani, que era dono da gravadora. Ele garantiu ao tio que Paulo Sérgio seria um grande sucesso nacional. O contrato foi assinado e o sucesso veio antes mesmo de gravar. Álvaro o levou várias vezes ao programa Haroldo de Andrade. Todo o auditório vinha abaixo ao ouvi-lo cantar a música Benzinho, que ainda não tinha sido nem mesmo gravada. Benzinho, por que deixou-me assim? E triste a recordar. Paulo Sérgio gravou finalmente seu compacto simples com a música Benzinho e Largatinha, mas seu maior sucesso estava por vir. Em 1968, era lançado seu primeiro disco, que vendeu mais de 300 mil cópias. E a música de grande sucesso desse disco era A Última Canção. Esta é a última canção que eu faço pra você. Já cansei de viver iludido, só pensando em você. Paralelo ao sucesso vieram as polêmicas. Paulo Sérgio era amado pelo público, mas acusado por muitos de estar imitando Roberto Carlos. Isso porque o seu timbre vocal era semelhante ao do Rei, que era o artista de maior sucesso dentre a juventude da época. Naquele mesmo ano, Roberto Carlos lançou o disco O Inimitável. Eu me lembro aquele dia que você apareceu com um sorriso muito triste e o olhar de quem sofreu. Feliz.
agora você. Você diz não me querer. Sei que minhas qualidades cobrem meus defeitos. No final dos anos 60, a Jovem Guarda estava terminando e Paulo Sérgio foi contratado pelo apresentador Silvio Santos para integrar o elenco do programa Os Galãs Cantam e Dançam. Apesar de nunca ter ido ao programa Jovem Guarda, ele chegou a se apresentar com Roberto Carlos no programa de Silvio Santos, já que na época, Roberto não era contratado de nenhuma emissora. No dia 4 de março de 1972, Paulo Sérgio contraiu matrimônio com Raquel Teles Eugênio de Macedo, a qual conheceu por um acaso em um pequeno acidente de trânsito. O casamento aconteceu secretamente em uma cerimônia simples, em uma cidade do interior de São Paulo. Em 23 de maio de 1974, nascia Rodrigo, que mais tarde usaria o nome artístico de Paulo Sérgio Júnior. Paulo Sérgio gravou em 1975 a música Quero Ver Você Feliz, em homenagem ao filho. Por você, eu adoro. Seu sorriso faz de tudo eu esquecer. Paulo Sérgio teve ainda outras duas filhas, Paula Mara e Jaqueline Lira, fruto de relacionamentos anteriores. Muita coisa aprendi e agora estou aqui pra contar, pra contar, pra contar. Uma multidão eu vi, muita gente a caminhar, esperando encontrar um lugar, um lugar, um lugar. Ao final de 1979, Paulo Sérgio começou a se afastar da vida artística, indo morar em um sítio na cidade de Itapecerica da Serra, na Grande São Paulo. Nessa época, ele havia declarado que pensava em abandonar a carreira quando completasse 40 anos. Ficou um ano e meio sem gravar e sem fazer aparições públicas. Dando a toda essa gente. Em maio de 1980, lança o volume 13. No dia 7 de julho de 1980, um domingo, Paulo Sérgio fez sua última apresentação na TV, no programa do Bolinha da Rede Bandeirantes. O tempo todo à procura de mim. Há dias na vida que a gente pensa que não vai conseguir, que é bem melhor deixar de tudo e fugir, que outro mundo tudo vai resolver. Aos arredores do teatro, onde o programa era veiculado, na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, Paulo Sérgio passou por uma situação que pode ter provocado a sua morte. Quando Paulo Sérgio saiu do auditório para pegar seu carro, foi cercado por fãs que queriam fotos, beijos, autógrafos. Uma delas, agressivamente, começou a comentar fatos relacionados à vida íntima do cantor e sua ex-mulher Raquel, de quem havia se desquitado em 1978. Amigos afastaram a moça exaltada. Enquanto Paulo Sérgio dava a partida no carro, foi atingido por uma pedrada no para-brisa. Fora de si, ele desceu do carro e correu atrás da moça, que se escondeu em um prédio onde o zelador não deixou que ele entrasse. Ele, apesar de muito nervoso, ainda tinha 3 apresentações daquele dia. Sentindo fortes dores de cabeça, ele fez a primeira apresentação no Grajaú. Quando terminou, pediu ao seu secretário que comprasse comprimidos para a dor de cabeça, que estava cada vez mais forte. No outro show, Paulo Sérgio cantou apenas 2 músicas. Com fortes dores de cabeça, visão turva, cambaleando, ele voltou ao camarim. Foi levado ao hospital, onde teve um derrame cerebral e entrou em coma. Em 29 de julho de 1980, aos 36 anos, falecia o cantor Paulo Sérgio. Amém.
pensar. Só uma coisa pode acontecer. Continuando assim, você vai me perder. Em 1981, a gravadora lançava o volume 14, com 12 faixas inéditas que Paulo Sérgio tinha gravado durante os anos de 1970. Mas acontece que eu... Ao longo de sua carreira, também gravou discos internacionais. Llorabas aquel día en que me fui lejos de ti. Decías que partir era morrer e te creí. Creí en tus promesas y te amé. Te amé. Y ahora estoy perdido, estoy solo. Em 1987, uma nova tecnologia permitiu juntar a voz de Paulo Sérgio e outros artistas em um disco tributo ao cantor. Ainda criança eu vibrava de alegria, ouvindo a melodia dos sinos a tocar. Quanta saudade das fogueiras de São João, dos arvoredos enfeitados de balão, daquela gente com pés no chão feliz rezando. A bandinha ia tocando no final da procissão. O disco foi um dos mais vendidos daquele ano e trazia a participação de Antônio Marcos, Chitãozinho e Chororó, Perla, Gerry Adriani, Martinha, João Mineiro e Marciano e muitos outros. Mas a faixa mais emocionante foi a música Quero Ver Você Feliz, que contou com a participação de seu filho Rodrigo. Nessa versão, ele responde ao pai com novos versos. Com o peito cheio de saudade, relembro os bons momentos que você me deu. Não consigo esquecer o dia que você me deixou e foi morar com Deus. Mas eu sinto a sua presença. Tava esperando você faz tempo aqui no programa. Você sumiu, onde é que você foi? Ah, dando um giro aí. Quantos anos você tem? 13. O teu nome verdadeiro qual é? Rodrigo. Rodrigo, né? Rodrigo. Então, você colocou o Paulo Sérgio Júnior em homenagem ao seu pai, não é verdade? É. Thaís de Andrade, fala, Thaís. Eu sei que você tá querendo, tá louca pra falar alguma coisa. Eu estive tão emocionada durante o musical. Fala o que você tá com vontade de falar, Thaís. Olha, eu tenho 3 filhos, né, Gugu? Nessa hora que a gente vê, que a gente tem que fazer em vida, né? Tudo pelas crianças mesmo, sabe? Porque quando vai, vai, né? Eu vi que você se emocionou. Eu em nome de todas as crianças do Brasil, pais, um beijo, cuidem dos filhos. Vai lá, vai dar um beijo na Thaís, vai lá. Emocionado durante o musical.
Aí, aí, Paulo Sérgio Júnior, vocês não sabem o fenômeno que é esse garoto. Vem aqui, Paulinho, vem aqui. Vou contar a vocês o que talvez pouca gente saiba. Quantos mil discos já foram vendidos, você sabe? Não sei, mas só sei que vendeu bastante já. Quantos? Pode falar alto. 120? 120 mil. É disco de ouro já, o LP, em que o Paulo Sérgio Júnior participa. 120 mil LPs. Mas... E quando a gente quiser chamar você para um show, a gente liga para onde? A gente liga para 948-2444. Ele escreveu na mão para não esquecer, deixa eu ver aqui. 948-4244. Tá bom, 948-4244. Quem quiser chamar ele para um show, vamos chamar. Você mora com quem? Com a minha mãe. Mora com a mamãe. Mas falar com a Amaral, né? É, com a Amaral. Valeu. Grita Viva a Noite agora, para todo mundo gritar junto com você. Um, dois, três. Viva a Noite! Em 1998, era lançado uma nova versão do disco em homenagem a Paulo Sérgio. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Desta vez com participações de Gian Giovanni, João Paulo e Daniel, Alan Eladim, Amado Batista e outros. Nessa versão foram mantidas as faixas Capela com Chitãozinho e Chororó e Quero Ver Você Feliz com Paulo Sérgio Júnior, o Rodrigo. Não vou deixar você partir. Rodrigo, ou Paulo Sérgio Júnior, faleceu em São Paulo no dia 26 de novembro de 2016, aos 42 anos, em decorrência de complicações de esclerose múltipla. A doença foi descoberta quando Rodrigo tinha apenas 6 anos, ainda em 1980, 4 meses após o falecimento de Paulo Sérgio. Você trouxe tanta alegria, fruto do amor de sua mãe. E esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais um vídeo contando a história de mais um grande nome da nossa música brasileira, tá bom? Então encontro marcado aqui no nosso canal da TV Fontes de Água Viva. Até lá, tchau, tchau!